proprietário, né, tem a propriedade, a gente chega e pega uma área de lavoura, que é uma casa, né, e a gente vai trabalhar dentro daquela área da propriedade dele ali com café, a meia. Aí no caso é o meieiro, né? Aí aquele café que a gente colhe é dividido no meio. No caso, se ele der 10 sacos de café, a gente tem 5. Aí o trabalho todo durante o ano do trabalho da roça, lá da lavoura, a parte do trabalho fica na minha responsabilidade, né? Aí o capim, a adubação, são 3 adubações que a gente dá por ano. O nosso trabalho aqui é um trabalho muito difícil. Na roça, o trabalho aqui é apertado. E para quem é dono da lavoura, que trabalha na roça, ainda vai se manter na roça. Agora, para quem é colônio, eu acredito que não vai aguentar muito tempo, não. Porque tudo que ele faz, volta em adubo, defensivo que gasta na lavoura, remédio de formiga. Então, no final das contas, você vende o café, sobra coisa mínima. Então, eu acredito que os velhos vão ficar na roça porque não tem como conseguir um emprego. Mas o novato não vai ficar, não. O segredo da planta de café hoje é a fundação da cova. É uma cova bem funda, bem adubada, calcário, o adubo. Hoje recomenda muitas análises da terra, né? Os agrônomos pedem. Então é um bom trabalho hoje, a tecnologia hoje está bem avançada, né? Então a gente fazendo um trabalho direitinho dentro da técnica que pede hoje, direitinho, a gente só vai ter resultado. O uso de forma incorreta nas atividades cafeeiras, principalmente, os solos estão depauperados, a gente não sabe até quando a gente vai aguentar produzir com eficiência em cima do solo. São alguns pontos que a gente tem que colocar. Através disso, a gente criou um programa de análise de solo, né, onde o produtor ele foi orientado a como retirar esse solo, ele traz para a gente o solo, a gente leva para o laboratório, o qual já tem um convênio, é pago tão somente o custo lá do laboratório, e a gente leva, busca, interpreta essa análise, entrega para o produtor qual a quantidade de calcário que ele tem que aplicar, qual adubo correto, em que quantidade correta ele tem que aplicar aquele adubo para aquela produção que ele vai ter naquele ano. Então essa já é uma maneira de minimizar essa degradação do solo. Esse aqui é o café, né, que saiu da lavoura, vai ser secado aqui, 4, 5 dias de sol, e daqui sai para o beneficiamento. Aqui é uma máquina de beneficiar café. Aqui essa peneira aqui é o lugar que cata pedra, tira folha, algum pau. O café vai descer, sobe no elevador, desce naquele cano, vem aqui para o descascador. Aqui é onde vai descascando o café. Depois daqui ele desce e vem para o catador. Aqui nessa bica sai o café, e é um café beneficiado. Todo início de ano a gente faz uma assembleia com todos os associados. Nessa assembleia a gente passa o cronograma para cada produtor. Sendo assim, cada um vai saber a data que a gente vai fazer as nossas compras, quando que ele vai fazer a compra de calcário, quando que ele vai fazer a compra de adubo. Para ele mesmo se programar, né? Já está preparando seu caixazinho, né, para ele fazer a sua compra. O produtor faz, ele tira sua terra lá, traz para cá, a gente faz um contrato com o laboratório, aí envia as amostras para o laboratório manda de volta o resultado, a gente leva para o engenheiro agrônomo, ele analisa as nossas análises de solo, vê a quantidade que ele vai precisar de calcário, deixa aqui com o nosso funcionário, a gente vai juntando, juntou a quantidade de calcário, chegou no dia. A gente chama os empresários, as empresas, e faz a cotação. Quem fizer o melhor preço, ganha, o produtor vem, paga e eles entregam para cada um. Eu acho que nesses 128 sócios, a gente deve estar aí produzindo cerca de 21 a 25 mil sacas de café. Produzindo, né, esses 28 sócios. Como a associação não pode comercializar e comprar nada, a gente tem o André como funcionário aqui para estar viabilizando de ter o produtor poder estar conseguindo um preço melhor no meu produto, que é o café. O produtor chega, né, com a amostra de café, bem, já está beneficiado. A gente pega e joga aqui nessa cartolina preta, que é própria para classificação de café. Dá uma olhada no café,
Ó, esse café aqui, o café é muito bom, não tem quase defeito nenhum. Porque o que eu falei do cheiro, a gente pega o café, dá uma cheirada, vê se não tem um cheiro de terra, um cheiro diferente. E tudo, café, é muito fácil de pegar cheiro. Se ele foi pro chão, ficou lá na lavoura, na terra lá, acusa tudo aqui no final. Então, quer dizer, se o produtor trabalhou mal, o café dele vai mostrar. Trabalhou mal, o café vale menos. Trabalhou bem, o café vale bem mais. Então, para me classificar, não é a classificação minha aqui, é a classificação oficial brasileira, sendo que eu pego só duas peneiras e o fundo e passo quantidade, porcentagem de catação, que no caso são os defeitos, a porcentagem de peneira, 17, que são os grãos maiores. Não faço aquela classificação minuciosa, porque para o comprador ele precisa só de saber o tamanho da peneira e a quantidade de catação. É uma classificação rápida, mas que seja do café, rigorosa. Agora nós estamos aqui no torrador, saindo da máquina de beneficiar, que é a máquina de pilar o café. Agora nós vamos colocar ele no torrador. Ele vai ficar 15 minutos torrando de 150 a 180 graus. Depois nós vamos jogar ele para o resfriador. Do resfriador ele vai para o descanso. Agora, depois de torrado, resfriado, nós vamos colocar na caixa e vamos deixar descansar, né, 18 horas. Vai para o descanso. Há 15 anos atrás, uma saca de café era vendida. Uma saca de café dava para comprar de 10 a 12 sacos de adubo. Hoje nós estamos comprando de 3 a 5 sacas de adubo. Então, de 15 anos para cá, hoje trabalhar na lavoura está muito mais difícil. Mão de obra muito cara, porque o pessoal, os meieiros saíram tudo, né? Pela crise, pela dificuldade da lavoura, estão tudo nas grandes cidades. Então hoje a mão de obra está cara, está difícil de trabalhar. E se a gente não agregar valor em cima do nosso produto, nós não vamos conseguir sobreviver. E o meu sonho é realizar um pedaço de terra para mim trabalhar. Mas graças a Deus. Mas graças a Deus já consegui. Louvores a Deus.